Quer aprender multiplicação de 91 a 99? Fica aí até o final, você vai ver dicas impressionantes aqui nesse vídeo. Beleza? Aqui é o canal do professor Marcos Torres, o canal Matemática Bezuz MT, certo? Vamos lá para o truque. A questão aqui é o seguinte, se eu pegar exatamente o número 91 e multiplicar com 92, por exemplo, eu pegar aqui, vou colocar aqui ao lado, 91 vezes 92. No básico, vocês vão fazer só isso aqui, né? 2 vezes 1, 2, 2 vezes 9, 18, normal, 9 vezes 9, 9 vezes 81, 2, 17, vem para cá, 3, 32. É fazer isso. Então, o que acontece? Eu penso que eu sei perder muito tempo, então vamos ser muito rápido aqui agora. O que a gente vai fazer? Nesse 91 aqui, que número eu vou somar a 91 que vai dar 100? Vai ser 4, 9. Que número eu vou somar a 92 que vai dar 100? 8. Então, assim aqui, ó, um menos, só isso. Quanto é 92 tirando 9? Ou 91 tirando 8, tanto faz. Não vai ser 83? É isso? Não. É o que eu faço. Quanto é 9 vezes 8? 72. Ó, aqui é a resposta. Igualzinho. Então, não tem o que fazer. Vou para mais um. Se eu pegar aqui 93 vezes 95, o que vai acontecer aqui? Quanto é que falta aqui para 100? Faltam. Certo? Vou ter que faltar para 100 aqui, falta 5. Para 5, menos. Nunca esquecer disso. Vamos lá. 97 tirando 95 tirando 7 vai ser 88. É isso? E quanto 7 vezes 5? 35. Tirando a prova real, 93, 95, 15, vai 1, 45, 46. 9 vezes 3, 27, vai 2, 81 com 2. 83. 5, 13, vai 1, 8, 8. Resposta bateu. Então não falha, pessoal. É um tipo de questão aqui que vocês não vão errar até chegar no número 99. Se eu pegar aqui exatamente o próprio 99 e multiplicar ele por 94, o que vai acontecer? 99 para chegar em 100 vai 1, 94 para chegar em 100 vão 6. É isso? Então o que eu vou fazer agora aqui? Subtrair. 94. 94 tirando 1 fica 93. E quanto é 6 vezes 1? 6, eu vou colocar aqui, ó, 0,6. Tirando a prova real aqui, fica 99 vezes 94. Vai dar aqui 9 vezes 4, vai dar 36, vai 3. Aqui vai dar 36 de novo com 3, 39. 9 vezes 9 vai dar 81, vai dar 8. 9 vezes 9, 81 com 8, 89. Aí 6. 10, vai 1, aí 10 com 3, 13, vai 1, 9, 93, 06, bateu a resposta. Certo? Tá aí, mais uma dica para vocês aí, de multiplicação de 91 a 99. Você pode ir fazendo aí 91, 92, desde alguém, tá? Que é só lembrar disso aí. Completa aqui para dar 100, completa para dar 100. Faz a diferença aqui do maior para o menor, coloca aqui a resposta, certo? Depois multiplica e coloca lá no final. E finalizou a questão. Tá aí a multiplicação de 91 por 99 para vocês. Segue o vídeo aí, compartilha com os amigos de vocês, deixa o like, tá? Se inscreve no canal caso seja inscrito, para receber notificações de novos vídeos como esse, que vocês estão aprendendo aí, esses truques da matemática do canal Matemática Bezuz. Beleza? Até o próximo vídeo. Fui.